galerinha do Dragons! Domingueira, hoje a gente tá aqui com uma visita aqui de um cachorro que eu falo que a marcação desse dog é sensacional. Tá com quanto tempo ele, Pablo? Dá um salve aí, Pablo. Esse aqui é o Pablo, um amigo nosso aqui. Ele é dono do Heitor. O Heitor é esse dog aqui, ó. Ele é filho do Smeagol com a Angel. Essa marcação tava na caminhada bruta, ó. Ele tá cansadão, olha lá. E aí, gordão? Heitor! Olha que marcação, coisa mais linda, velho. Só uma capa cinza, né, mano? Olha lá. Heitor! Olha lá. Isso é um cachorro bonito. Um ano e sete? Um ano e sete meses, ó. Heitor, vem cá pra gente filmar, cara. Aí, marca o território aí. Heitor. Aí, galera. Filho do Smeagol com a Angel. Ah, irmão da Bela, pô. Irmão da nossa Belinha, mãe da Chanel, ó lá. Heitor. E a não deixa a gente filmar ele, ó. Aí, rapaz. Olha lá. Azul e branco, ó. Coisa mais linda. Senta ele aí, Pablo. Heitor, vem cá. Vamos sentar ele pra não parar, pra nós ver ele. Senta ele aí. Aí. Ah, eu queria deitar, viado. Olha lá. Heitor. Aí, cara. Cachorro bonito. Parece um tubarão branco, velho. Olha lá. Irmão da nossa Bela aí, ó. Domingueira. O Heitor já veio aqui uma vez. Pede pro titio colocar. Não? E é isso aí, galera. Ó, um pouquinho do Heitor pra vocês. Quase não tem muita foto dele no seu Face, né, Pablo? Só mais antiga, né? Saiu de rolê. Nossa, tubarão branco. Cachorro bonito, né, velho? Ó. Cachorro bonito, rapaz. Vem cá, fazer uma selfie aqui. Levanta aqui. Fazer uma selfie aqui, ó. E você nasceu aqui em casa, cara. Ela. Você nasceu aqui. Irmão da Bela. Tá cansado, filho? Ele tá cansadão? Que calor, né? Também tá dentro do carro, né, mano? Abafado pra caramba. Olha lá. É o Heitor. Fala oi aqui, cara. O cachorro podia falar, hein, mano? Ia ser louco, hein? Oi. E aí, rapaz, olha lá. Aí eu trouxe água aqui pra ele, ó. Aí pega a mão aqui, assim, ó. Ó. Aí ele bebe um pouco e deita na água, quer ver, ó. Olha lá. Mano, ele enfia a cara igual o Smeagol. Olha lá. Ele mergulha, Zé. Putz. O cachorro enfia o fuzil lá dentro, cara. Mas se colocar o baldão até aqui, ele não enfia toda a cara, não. Fica só um tanto. Fica só até aqui, ó. É, Heitor. Lindo demais, opa, parabéns, velho. Produção nossa aí, um filho do Dr. Gorila, Dr. Smeagol. Olha o canarinho como vai. Filha, quem que é esse aqui? Fala, Heitor, olha aqui. Heitor, fala oi, pessoal, aqui. Oi, pessoal. Tudo bem com vocês, fala? Tudo bem, fala? Essa Maria Valentina. Mais um pouquinho pra vocês aí do Heitor aqui, ó. Deitadão, namorations, na moral. Ah, cachorro bonito. Você gostou do Heitor, Maria? Ele é bonito? É bonito. Heitor lindo. Heitor lindo. É? Vai lá fazer um carinho no Heitor. Ele é bonzinho. Vai lá tirar uma foto junto com o Heitor. Senta aqui, ó. Senta aqui do lado do Heitor. Vem cá. Dá uma olhada, né? É. E é isso aí, galera. Bom domingo aí, bom finalzinho.
semana. Um pouquinho pra vocês aqui do o Capa Cinza. Né, Heitor? Achou lindo. Filho do nosso gorila. Irmão da Bela. Olha lá. Lindão, né? Tamo junto aí, um grande abraço. Fala, tamo junto. Um salve aí, Pablo. Falou aí, rapaziada. Valeu. Tamo junto aí, Deus abençoe a semana de todos aí. É nóis. Não se esqueça aí de deixar seu like maroto aí. Se inscrever aí no Dragons. Beleza? É nóis. Are you listening? Damn.